Nossa, nossa. Meu Deus. Tela de espera infinita. Não, mas vai aumentando todos os quadradinhos, é muito engraçado. Uou! Meu Deus! Uou. O João está cozinhando muito hard. Como se diverte com pouco, né? Vai, Nossa, bom. olha o fundo ali, olha no fundo. Aham. Nossa! Eu não consigo, eu tenho que ficar olhando pro botão. Nossa, Deus, peraí, meu Deus, peraí, que meu agora. Deus. Meu Deus, pera. Ai, ai, ai. Nossa! Hackearam meu PC, tô achando. Nossa, Agora faz ele tempo vai que eu de. Vai e volta, vai. não- Mano, o que mudou que não tem. Mano. Cada vez que o João clica, muda e eu não sei o que tá acontecendo. Eu não consigo ver. Mano, tá diferente toda vez, velho. Tem que olhar pro botão, senão eu erro. Tá diferente de novo, mano. Uia, uia! Nossa. Caralho, mano. Ai, nossa senhora, é epilético. Nossa, Eita, que eita, isso? Eita! Meu Deus, bugou. Agora estragou o jogo. Ficou bom. Quebrou, Agora quebrou. estragou. Nossa. Chernobyl, tá? Agora piorou mais ainda. Eu quero. Nossa. Caralho. Um pinto. Dá jatada, dá jatada. Ué. Nossa, João do céu. A história acontecendo. Ai, eu nos desbuguei meus ele, eu olhos. acho. Mexi o mouse. Eita, pô. Eita. Eita! Meu Deus. É um céu estrelado agora. Eita, acabou. Meu Eita! Olha isso! Tá ficando. Uxi! Oxi, Eita, eita. caralho. Uxi! Parecendo o Windows Media Player. Que porra. Será que eu bebi demais? Onde é que eu tô? Nossa, olha o 24 Olha o- mil DPI. Ai, não consigo. Ai, ai. Nossa. Meio. Caralho. Vou morrer. Acho que você já morreu, mano. Mano, acho que eu tô todos sonhando, velho. morreram. Mano, tá me dando. Ai, tripofobia. Se alguém for epilético aí, ó, já morre agora. Eita, eita. Eita. Nossa, meu Deus. Mano, esse Nossa. devagarzinho tá. Mano, Nossa. puta que pariu, velho. Pô, que brisa, hein, mano. Feliz ano novo, né? Caralho, moleque, olha. Como pode a tecnologia ser assim? Como a gente pode ser tão retardado? Se fuder. Olha, mano, a Ai, tecnologia, não, tá como é me incrível. dando. Ai, tá. Ai, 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 ai. Parece um monte de inseto. Desenha uma mosca. Isso aqui é demais, né, mano? Nossa, agora tá preto. Nossa, velho. Desenha uma mosca? Borboleta. É uma tesoura. Borboleta. Vou desenhar uma borboleta. Eu vou Eita. dormir, tchau. Tchau. Caralho, João. Muito foda. Gostou? Pior que eu gostei mesmo, de verdade. Não tô nem zoando. Vou desenhar o Pikachu. Ixi, ficou pontudo demais. E não dá pra desenhar a mãozinha dele, não. Ixi, tá parecendo um Psyduck agora. E o rabinho. Toma. Muito foda, velho. Aí ficou. Meu Deus, velho. Olha que brisa, moleque. Mano, por que aconteceu isso, velho? Eu não sei. Será que é o FBI? Nossa! Sumiu!
Perdeu o mouse? Tô no meio da tela. Nossa, tá derretendo. Ah, meu Deus, o que tá derretendo. acontecendo? Tá de... Tá derretendo pra cara, tá espalhando. Ó, Caralho, velho. tá espalhando. Olha. A Red derreteu mesmo. Isso, moleque. Ei, tá vazando. Pô, Vai isso fechar, não é vai fechar, normal, vai mano. fechar, vai fechar. Isso não é normal. Fechou. Meu Deus, Nossa, tá verdeando de novo. Nossa, tem um. Então, Parece um cervo ali na esquerda. Com um Dá pra olhinho. Chifre. Um cervo na esquerda com o olhinho chifre. Na diagonal. Ele tá tipo deitado. Aí, ó. Aham. Tá ligado? Não. Caralho, tô vendo. Nossa, o mouse. Derreteu. Perdeu o mouse, velho. Moleque, que brisa é essa? É tipo o rosto dele, tipo, tá com uma iluminação na diagonal, assim, sabe? Cara, eu não vejo essas coisas não. Mano. Muito foda. Nossa. Eita roxo. porra. Caralho, tá ficando azul. Tio. Tio. É a bandeira do Brasil. O eixo é diferente, Dark. mano. Caralho, tá mesmo. Olha lá, tá fechando. Olha lá. Caralho. O vírus do Ipiranga vai estar. Nossa. Esse é novo. Parece a tela de um. Nossa. Eita. Caralho, olha no mouse. Puta merda. Nossa, tá mó rápido isso aí. Nossa, esse aqui é da Tá mó hora, rápido, hein? tá Parece um monstrinho. com dois metagrossa. olhos. Mano, já viu aqueles vídeos que é tipo. Datamotion. Não, Telão. Não. de algoritmo de sorte. Não. Mano, tem umas linhas espalhadas, João. Na esquerda parece uns QR Code. Meu Deus do céu, velho. Daí tem umas linhas na vertical no meio, na horizontal. Nossa. Nossa, olha de perto, João. É que você é míope, velho. Tá Nossa. cheio de Caralho, padrões. Fez uma linha Uhum, na intersecção aqui. uhum. Caralho! Que brisa. E tem um quadrado nada a ver ali em cima. Mas não tá, Mas não é tô que ele só- enxergando muito bem. É tipo isso, só que uma arte pixelizada. Eu não consigo enxergar direito. Parça, agora que você falou, eu dei uma afastada, tá igualzinha a minha parede, velho. Então, Só que Pra minha mim parede é- é amarela, mas. parede amarela. Foi mal. Que vídeo? Do algoritmo de sorte. Ah, de sorte. Eu já vi, velho. É que você falou sorte, achei que era sorte de, sei lá. Não, é sorte sem o E. É. Esse aqui eu já vi Meu mais Deus. de uma vez. Meu né? Deus, Leandro! Eita porra. Nossa, faz movimentos travados. Puta que pariu, velho. Caralho! Esse aqui é da hora, hein? Mano, olha o bagulho ali crescendo na direita. Que porra! Que isso? O bagulho tá dançando, filho. Ai, que limpa é esse? Nossa, velho, os mouse no fundo mexendo, parça. Nossa, olha isso. Tá ligado? O roxo tá tipo crescendo. Meu Caralho, Deus. olha nossas fotos ali. Aham, sim. Caralho, isso é muito da hora, mano. Nossa, tem um verde Olha. piscando no meio ali agora. Parece aquelas formiguinhas que andam em círculo, igual idiota. Não vai Nossa, dar. os bagulhos. Meu Deus, e tá derretendo a tela inteira, velho. Parça. Nossa, o negócio de vídeo ali. Nossa, o roxo cresceu. Nossa, tá Uhum. muito grande. Olha o bagulho verde. Mano, como que aconteceu isso, velho? Nossa, o verde vai encher tudo, velho. A gente tá nas drogas aqui ainda? Que caralho tá acontecendo aqui, velho? Tão bem, gente? Ô, Thales, fala pros caras entrar aqui rapidão, mano. Não, já saíram. Ah. Ah, mano. Maluco, que dorga. Nossa, o porco. Meu Deus. Vai ficar piscando o pôrego na tela agora. Mano, ele tá com a cor toda cagada, velho. Olha isso. Eita porra! Caralho. Tá ficando... Nossa. Nossa, distorcendo tudo, velho. Que isso? Ele tá derretendo. Olha o olhinho, que bonitinho. Nossa, tá ficando preto e branco, velho.
Ô, o verde Ah, tá gente, tão velho. claro que o bagulho tá incandescente, velho. Nossa, olha o roxo piscando. Nossa, as formiguinhas tão lagando tudo, velho. Olha, Nossa, velho. volta Mano. no Porygon lá. Ué, voltou normal. Mano, que porra é essa, velho? Vocês bugaram a porra do negócio? Não, mano, o bagulho bugou sozinho. Nossa, tô ficando maluco. Olha os mouse. Nossa, gente, vou desenvolver uma doença cerebral aqui se continuar vendo vocês. Mais uma, né? Nossa, olha o Polygon. Olha o Polygon. Ele tá evoluindo, ele tá evoluindo. Meu Deus do céu, velho. Tá virando Agumon. Mano, ele tá dissolvendo, Rabumon. velho. Mano, o que tá acontecendo, velho? Não, se você não sabe, eu muito menos. Tá né? ficando rosa. Olha, Véi, tem uma eu tô bordinha meio- muito verde e uma bordinha muito Um rosa. pouco de ânsia de vômito olhando isso, velho. É normal isso. Acho que sim. Mano do céu, velho. Um tubarão aqui, ó. Nossa, eu vou contorna tudo aí, Dando. Nossa, tá flicando, não consigo. Caralho, moleque. Pô, essa lua do meio mudou aqui, hein? Ela não era desse tamanho. Ou era, eu sou maluco. Eu não sei de mais nada da vida. Nossa, a galera tá ficando com enjoo. Vou fechar esse bagulho, velho. Alô? Ué? Tô aqui? Mano, o PC do jogo. Nossa, o bagulho ali. Mano, tá colapsando tudo ali na direita. Caralho, você tá mexendo na Matrix. Tá igual um espermatozoide entrando no... Tentando furar e não consegue. Caralho, o tubarão ficou enorme. Tá tudo se conectando, mano. Não, as coisas pararam de flicar, mano. Caralho. Tá se mexendo só. Olha, a parte de cima tá brilhando agora. Parece aqueles bagulho que interage com música. Ai, tá brilhando muito, ó. Ops. Nossa. Não. Você tá... Ah, você tá... Ué. Tá roxo, velho. O cara tá no ritmo da música. Dessa música. Pra mim não tá. Não tá mais. Aqui tava. Por que ele tá verde? Nossa, ele parece aquele. Mano, tá... Tá muito demoníaco. Tá tendo um derrame. Fechou o sorrisão dele. Acho que eu vou ter pesadelo com isso. Olha os mouse saindo ali. Por que o verde tá crescendo tanto? Nossa, parece que ele tá chorando, velho. Aham, eu falo isso. Ele tá chorando ao Ao contrário. contrário. Mano do céu, velho. Que brisa, velho. Nossa. Eita, eita, porra. Crescendo, ele tá crescendo. Mano, ele tá piscando individualmente ali, velho. Eu entendi o que você falou, mas só agora. Nossa, velho. Meu Deus. Puta merda. Nossa. Nossa, tá derretendo. Nossa senhora, tá ficando maluco. Que meu plano de fundo já é meio doidão, velho. Caralho! Meu Deus! Tá muito rápido. Caralho, velho. Eita, porra. Nossa, clipa esse aí também. Mano, parece que que ele brisa, tá velho. bugando só agora, já não tá aparecendo a barra mais. Pé direito? É, ó, tá indo tudo pra direita, tá vendo? Que eles estão crescendo em forma de lua. Uhum. Mano. Me deu um monte de melancia. Só que você já terminou de comer a melancia, tá ligado?
Nossa, velho, que brisa, mano. Nossa, olha aquela parte ali na direita que tá se beijando ali. Nossa, caralho. Nossa. Nossa, parece Game Watch, mano. Já viu o joguinho? Que ele fica tipo. Game Watch. Nossa, viram umas bananas. Olha ali. Um cacho. Nossa, parece que o bagulho ali em cima tá tirando, velho. Piu, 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 piu. Ô, na moral, velho, que bagulho bizarro. A banana piscando no meio da tela. Pup. Nossa, tem umas bananas invertidas agora. Pior, tem umas bananas pretas. Uhum. Caralho, mano, olha o bagulho que tá virando, velho. Vou tirar um print. Tira print. Ah, não porque- vai dar pra tirar print. Mas aperta print screen, é. Ah não, ele faz isso agora. Ah tá. Calma. Nossa. Nossa. Eita porra. Nossa. Eita porra. Meu Deus. Meu Deus. Caralho, a sombra, filho. Aham. Nossa, tá dissolvendo o bagulho, velho. Não, tá dissolvendo demais. Tá sumindo com as coisas. Caralho. Eita. Meu Deus, meu Deus. Olha o roxo, O mano. bagulho preto ali embaixo do nada, velho. Nossa, o rosto parece que tá pegando fogo, velho. Aham. Parece animação de fogo, só que... É 3 FPS. animação de fogo do Valorant. Nossa, o bagulho preto, velho. Ele tá psicodélico ali na esquerda também, velho. Mano, Nossa, em cima ali, velho. Em cima, parece uma fumacinha. Caralho, é verdade. mano, que porra é essa, velho? Tchu. Caralho, velho. Caralho. Essa banana ficou tudo paralelo, mano. Tive que salvar uma, velho. Tá muito forte, velho. Olha lá, toma. Nossa, no meio ali, velho, tá brotando um. Tá sumindo. Os bagulho tão se conectando, velho. Virou tiro laser ali em cima. Nossa, uma escova de dente. Que atira. Mano, tá... Vai. Mano do céu, velho. Nossa, tem uns negócios que eles estão aparecendo muito rápido, velho. Tá indo pra cima, parece. Tá. Mano, tá mexendo muito. Mano, Oi? eu tô ficando maluco, velho. Nossa, um tubarãozinho subindo na rampa ali. No meio. Um tubarão redondo. Olha ali embaixo o bagulho sugando. Nossa, olha na... Parou. Eita Filho da porra. Eita porra. Tá saindo pra direita agora. Será que eu tiro o teu print? Dá pra ver só o óculos do Henrique agora. Nossa, No velho. cantinho do Como óculos. é que vocês estão vendo isso, velho? Nossa, me dá uma tontura da porra. Nossa, Virou uma galinha. nossa. Nossa. Tá crescendo? Tá estabilizado Não agora. sei, velho. Mano, eu acho que tá crescendo, velho. Seu interruptor ainda está inteligível, velho. Retinição. Mano, que bizarro, eles vão tá vomitar pra caralho, velho. Virou só uma bola agora. E o bagulho tá lá ainda no fundo. Pior que o bagulho tá lá ainda, mano. Tá intacto ali. Vai sobrar só ele ali. Cara, só errou o animal. Mas é a mesma coisa. Oh! Caralho, tá ficando verde. Nossa senhora, velho. Nossa, Nossa, olha o tronco, velho. meu Deus, velho. Nossa, ele tá acendendo. Nossa, olha a cara dele. Dá um print aí no, quando fica claro. Nossa, Ah,
Mano, ali ficou no verde, que engraçado. Nossa. Só olha a cara dele, velho. Meu Deus. Nossa, velho. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, velho. Nossa, parece umas montanhas embaixo, velho. Montanha de Pior. PS2. Não ficou tudo branco, velho. Parou. Parou. Tá piscando verde só. O verde é muito forte, velho. Nossa, parece que tá mostrando o dedo do meio ali, ó. Ah, parou, velho. Mano. Que brisa. Mano, Pô, eles inverteram de lado. O verde ficava na direita. é que esse ficou mais claro que o escuro, né? É que na verdade o verde tá na direita ainda. Ah, ligado? só que tá tudo verde. Se fudeu, mano. É uma lagosta azul esse aqui. Tomando no cu, velho. Mano, e como que se diverte, né, mano? Tira um print Mano, e salva esse. Ah, não, não Já precisa. ficou umas 2 horas aqui, velho. 1h30. Tá, nossa, já vai dar 2 horas, velho. Nossa, tá surgindo Nossa, coisas que não velho. tinham, hein. Eita porra. Nossa, parece um cara ali na esquerda, velho. Nossa. Nossa, um cara com as Eita. perninhas. Ele tá tipo. Ele está sentadinho com as perninhas.